Fábio Ramalho, que a nossa semana seja muito boa para você também, uma ótima semana. Mas olha, Fábio, aposto que hoje muita gente gostaria assim, de fazer uma mágica para transformar segunda-feira em sexta-feira, viu? Plim, assim, não é verdade, Mariana? Essa mágica a gente não pode fazer, mas a gente pode mostrar truques que vão animar muito esse seu início de semana. Olha só nossos convidados aí já com as cartas nas mãos. Esses são os ilusionistas Cláudio Marim e Nicolas Araújo, que daqui a pouco eles vão surpreender a gente. Inclusive, Mariana, eu garanto que eles vão surpreender, porque eles me disseram que vão fazer dinheiro ser multiplicado aqui no estúdio. Opa, jura? Fica com a gente. Ah, essa eu quero ver. Boa hora da gente mudar de assunto, mas para fazer mágica para você. É, mágica aqui no Hoje em Dia Rio. Você já imaginou um mágico que faz o seu dinheiro multiplicar? Olha, mágica é sempre assim, um espetáculo cheio de efeitos especiais que fazem sucesso, claro, no mundo inteiro. Mas os truques mais simples, muitas vezes, também são os que realmente revelam toda a habilidade do mágico, não é isso, Mari? E para provar isso, Fábio, a gente recebe aqui no estúdio a dupla Magic Troupe, formada pelos ilusionistas. Opa! Hã? Difícil, mas sair, né? É segunda-feira, eu acho isso, viu? Ilusionistas, o Cláudio Marim, que é você, e o Nicolas Araújo. Quer dizer que vocês agora vão apresentar truques simples, mas nem tão simples assim, porque essa de multiplicar dinheiro, olha é essa aí. É simples pra quem sabe, né, Mariana? A gente não vai esperar aqui muitas explosões, cenários elaborados, assim, para distrair o nosso público, mas qual é o primeiro truque que vocês vão ensinar pra gente? No caso, a ideia é sempre fazer a beleza do simples, né? Talvez quanto mais simples, mais bonito, essa é a nossa concepção. Então, Nicolas, acho que vai mostrar alguma coisa pra vocês. Vamos lá, Nicolas, começa com o baralho. Esse é um número com carta. Eu só queria lembrar um detalhe, isso é um baralho comum, né, Nicolas? Sim. E, gente, olha, eu antes do programa começar, fiquei aqui enchendo o saco do Nicolas, olhando tudo pra ver se não tinha nenhuma carta marcada, tá? Então, ó, um baralho comum, como você falou. Vocês são as testemunhas do pessoal de casa. Meu, tá muito fácil isso pra você. Eu quero desse jeito. Bagunçar a vida do Nicolas. Olha só. Vou misturar. Olha, tem pergunta aqui no Twitter que diz o seguinte: eu anunciei que vocês fazem dinheiro aí ser multiplicado, a gente pergunta se não faz aparecer dinheiro na conta, não, né? Não, não, não. Ainda não. Estamos tentando. Vamos lá, embaralhando as cartas aí, até a forma de embaralhar é bonito. Como eles fazem nos cassinos, né? É, eu tô vendo que você tem habilidade. Baralha rápido. Mariana. Escolhe uma carta? Qualquer uma? Ah, vou pegar bem daqui, ó. Dificultar. É, lógico. Mostra pro pessoal de casa. Mostra pro Fábio. Você não pode ver. Vou olhar pra cá, vou olhar pra cá. Então tá bom, vira lá. Pra parede. Aham, você em casa tá vendo a carta? Pronto, tá aí na mão da Mariana, tá dando pra ver. Atenção, você que tá em casa, grava bem o número e o naipe dessa carta. Eu não vou falar óbvio pra ele não ouvir. Mas você tá em casa, tá vendo? Então é isso, grava bem. Ok. Posso voltar? Pode. Pronto. Viu a carta? Vi a carta. Todo mundo viu. Pelo meio, você viu também, Fábio? Eu vi. Quem tá em casa viu, tenho certeza. Todo mundo viu. Cortou. Eu vou pegar uma carta pra mim aqui, a de cima. O As de Copas, que eu espero que não tenha sido a carta da Mariana, senão a mágica já acaba aqui. Mas... eu vou usar o As de Copas para imprimir a carta que você escolheu. Ah, é? A câmera pode pegar bem assim. Tá aí, ó, tá na sua mão, tá bem. Essa carta vai funcionar como um papel. Imagina que o baralho é uma impressora. Imagina assim, tá vendo? Tá imprimindo. Mariana, pela primeira vez em voz alta, qual foi a carta que você escolheu? Pode Posso falar? Pode falar. Seis de paus. Seis de paus? Foi eu seis vou de paus. Imprimir. Um seis de paus, olha só. Quero ver ela sair aqui. Opa! Olha só. Posso puxar? Tá no meio, hein? Tá no meio. Pega agora. É, eu prefiro eu tirando a carta pra não dizer que você... Isso. Sem nada. Não é possível. Ele errou. Suspense. O que acontece, não acontece. A gente tem que falar que às vezes acontece. A gente tá ao vivo. Mentira, errou nada. Tá aqui, ó. Ah, o seis impressionante. Mesmo. Seis de paus. É, muito legal. Vocês têm mais truques aí, daqui a pouquinho vocês vão fazer pra gente. Eu quero que vocês ensinem a gente daqui a pouco. Vou botar vocês numa situação difícil. Quero saber se tem alguma mágica que dá pra fazer pra criançada que tá em casa aprender uma brincadeira com as cartas que seja mega simples aí pra criançada. Será que eles vão ensinar, Mário? Muito bem. Cláudio, o que você vai mostrar pra gente agora? É com moeda também? Eu vou aproveitar e fazer com moeda também, né? Essa que o Fábio falou? Multiplicação do dinheiro. Opa, gostei dessa agora. Já vou largar meu bolso aqui, que eu vou voltar mais rica pra casa hoje. Não, na verdade, eu vou fazer um número usando três moedas. Três moedas? Todas de um real. É, e esse número começou, eu sempre fui muito mal em matemática, né? Desde pequeno na escola. Eu também nunca fui bom, mas eu sou bom no tato. Posso examinar? Pode. Ah, não sei, a gente tem que examinar, olha. Vamos ver se não tem nenhum truque. É de verdade, tá, gente? Ó. Não é de chocolate, não, né? Não é moedinha de chocolate, não. Tá aqui, ó, moeda de um real de verdade. Eu sempre fui muito mal em matemática, né? Horrível, péssimo. Então, às vezes, eu peço a ajuda das pessoas pra poder contar. Me ajuda a contar.
Uma. Duas. Essa aqui vai no bolso, tá? Uhum. Na mão ficam? Duas. Vou fazer de novo, porque eu também me confundo às vezes. Ai, ai, ai. Epa, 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 epa. As três que estavam na mão. Faz de novo. Quero não, ver. Três. Três. Tá aqui. Vou afastar aqui até mais vocês. Vamos lá. Uma, duas. Tá claro agora? Tá claro que tem duas moedas na sua mão. Quem tá em casa tá vendo, concorda comigo. Responde pelo Twitter. Duas moedas. Hoje em dia rir. Duas. Duas moedas. E uma na mesa. E uma na mesa. Essa vai no bolso. Essa vai no bolso. Pronto. Agora fica aqui. Duas moedas. Poxa vida, eu quero esse mágico pra mim. Pena que só funciona com moeda. Dá pra fazer isso com cheque de 10 mil, assim, coisa da frente? Começa com um de um real e depois vai a gente vai... Né? É, a ideia sabe que você fazer um truque com a moeda também. Posso fazer? Vai. Didi, aqui, fecha aqui na câmera, ó. O truque que eu ensinei pra essa moeda aqui, eu crio ela desde pequenininho. Ela tinha 6 aninhos, ela era 25 centavos aí. Aqui, ó, tá em pé, ó. Atenção para o truque. Finge morta. Pronto. Ah, graças. Eu roubei dele esse truque. Esse truque é dele, já fez a piada. Piada. Muito engraçadinho. Aqui são moedas. Tô adorando. O que você precisa pra esse número das moedas, né? São apenas duas mãos. Duas mãos e três moedas. Né? Como ele já explicou. Apenas isso. Uma. Você vai ensinar pra gente? Essa aqui vai no bolso. Né? No bolso. Na mão ficaram. Duas. É melhor parar por aqui, porque é confuso mesmo. Ai, pô, pera aí. Agora é não! Eu também não. Eu também você não. Não dá. Não dá certo. Mariana, você sabe que eu já vi o Cláudio, já vi o pessoal do grupo deles fazendo mágica com uma banana. Tem a imagem pra gente mostrar, essa é muito interessante. Pode rodar a imagem pra gente ver. Olha só o que ele faz. Numa feira, ele pede pro usuário, pro feirante, escolher uma banana. Com a parte de trás da faca, ele simula que tá cortando a banana. Atenção, atenção, repara que ele não está enfiando a faca na banana, não tá cortando. Olha só, Mariana, ele passa por cima. Passa por cima. O lado que não corta, o lado sem fio, ele tá passando na banana. Olha só o que a moça aí vai se surpreender. Tá aí o site www.magictruque.com. Primeira vez que esse vídeo é exibido na televisão. Atenção, olha o que vai acontecer agora. A senhora botar foguense ali vai ter uma praticidade danada. Agora não precisa nem cortar a banana. Banana, olha só. Olha a só. A banana no seu quartel, rapaz. Tá cortada. Cláudio, a reação das pessoas é uma coisa impressionante, né? Esse DVD, eu queria até... Até Natal ali na banana. Olha só, cortadinha. Você tem esse DVD aí? Tem. Mostra aqui pra gente, vamos lá. Tá aqui, gente, com vocês. É o DVD do grupo Uma Aventura Mágica Magic Truque. Deixa eu mostrar aqui na minha câmera, ó. A senhora tá tão impressionada ali com a banana e tá aqui, ó. Esses e outros truques estão aqui no DVD. Ainda vai ser lançado, inclusive, e a gente tá trazendo. Inclusive, quando for lançado, você que tá em casa não pode perder. Por isso que a gente tá trazendo o pessoal aqui da Magic Truque pra ensinar pra gente um pouco mais. Inclusive, quem quiser o DVD, por enquanto não tá na loja ainda, é só através do site, né? Como vocês colocaram no GC ali, www.magictruque.com. Nicolas e Cláudio. Pode pedir pro Nicolas fazer com carta. Agora, Nicolas, vem cá. Nicolas, desculpa. Ô, Nicolas, tem uma coisa que mágico não gosta, que é revelar truques. Quando o Mr. M veio, foi uma baita polêmica, se isso era ético, se isso não era. É antiético, né? Mas olha, tem coisas que a criançada... Fala a verdade, você que tá em casa, você não fica com vontade de aprender? Tem algum truque com a carta? Alguma brincadeira, alguma piada que seja elementar, simples, boba, que qualquer pessoa possa fazer em casa, que você possa ensinar, gente? Obrigado. Tchau. Não, não tô tirando o emprego do mágico, não. Mas ensina alguma coisa pra gente, dá? Uma fácil? Uma fácil. Atenção, hein? O baralho. Todo mundo o baralho que a gente já mostrou que não tem truque nesse baralho. É um baralho comum. Isso. Baralho comum. Mais uma vez. Fábio, pega uma carta. Uma carta qualquer? Qualquer um. Peguei. E eu vou explicando a mágica enquanto eu vou fazer. Pode ir falando. Okay? Mostra pra todo mundo, mostra pra câmera, mostra pra Mariana. Não. Eu não. Detalhe qual câmera que eu mostro, Rodrigão. Enquanto isso, o Cláudio vai fazer aparecer aquelas moedinhas aqui dentro do meu bolso, tá, Cláudio? Não vou falar não, mas você que tá em casa já viu. Pronto? Pronto. Ok? Posso virar? Pode, já tampei a carta. Fábio, eu vou passando as cartas assim, você fala para quando você quiser. Manda eu parar. Para. Aqui? É. Coloca a sua carta de volta no meio. Essa daqui que você me deu, eu vou colocar aqui agora, tá? Isso. Tá aqui. Enquanto eu fui passando... Você me deu não, que eu escolhi. Que você escolheu, deixa livremente. Olhar de novo, livremente. Vez. Vira pra lá, tampa o olho. Pode dele. Garantir. Vira aí. Você que tá em casa. Prometo que eu não olho. Tá aqui de novo, você tem certeza que eu tô colocando a carta que foi escolhida, tá? Tá aqui, ó. Programa ao vivo, sem edição. Pronto, coloquei essa. Você não tava no combinado agora. Tentar fazer. Meu amigo, não dá.
A gente não engana o telespectador. Quando eu fui passando essas cartas, eu fui contando. Quando você mandou parar, né? Ah, você tava contando. Tem exatamente 28 cartas na minha mão direita, né? Você contou quando você passou 28 para colocar a minha é 29ª? A sua é 29ª, então eu não preciso saber qual foi a carta do Fábio, né? Eu só preciso lembrar 29. Ah, que legal, dá pra você fazer em casa, atenção, e tá nas férias escolares. Simples assim. Aí agora vem a parte um pouquinho mais difícil, não é difícil? Que é reposicionar a carta, tá na 29ª, mas se eu dividir aqui e embaralhar assim, duas vezes... Não, mas aí não tem mais como. Ela foi pra 23ª. Foi pra 23ª. Vocês podem fazer isso, embaralha duas vezes, 23ª posição. Agora vem a parte mais fácil, né? Essa é a parte complicada. Agora a parte mais fácil, sabendo que ela está na 23ª posição, tudo que você tem que fazer é cortar 22 cartas, tirar a 23ª, jogar para o outro lado. Ah, simples. Simples. Isso que eu pedi, uma mágica simples. Olha, até você contar as cartas, isso aqui ficou fácil, tá? Alguma dúvida, não? Que eu abro, ó, na 10ª carta, sei lá, você me tapeou. Olha, Nicolas, Cláudio, pega o baralho, vamos até ali, porque hoje é um dia muito especial para todos nós. É, eu quero muito agradecer a participação de vocês, mas antes da gente encerrar o programa, eu quero pedir um favor para vocês. Fica aqui do meu lado. Isso. Fábio, hoje é aniversário do nosso amigo Wagner Montes. É, hoje é aniversário dele, tá fazendo aniversário, tá ficando mais velho. Ele que sempre aparece aqui. Isso é a nossa mágica diária, entendeu? E a gente quer que vocês façam um número pra ele. Primeiro a gente vai fazer ele aparecer. Depois a gente quer que você faça um número com cartas pra ele. Pode ser? Pode ser, Nilo. Pode ser, pode ser. Palavras mágicas, quais são? Quais Magic Truth. Magic Truth. Um, dois, três e... Magic Truth! Parabéns!